Isso é útil.
A água acelerou bastante. Melhor tomar bastante cuidado, tá? Eu já fiz coisas assim antes. Quem é esse? Sei lá. Não é um lobo? Tem milhares de lobos. Você conhece todo Cicatriz? Não chama de Cicatriz. Beleza.
Era aqui que a gente devia vir? É. Esse prédio vai nos levar para o circuito do lado. Gatos.
Beleza. Primo. Por aqui. Me segue. A gente vai subir mais ainda? Você vai ficar bem. É bastante, né? Isso. Exibido. Não é tão difícil. Aham. Por aqui. Como a gente não achou isso? Lobos nunca olham pra cima. Longe, Lily.
aqui? Na escrivaninha! Vou te achar! Você tá bem? Uhum. Eu ajudo. Deixa comigo. Você ouviu do que me chamaram? Uhum. Quer me perguntar por quê? Quer que eu pergunte por quê? Não. Tá. Nossa. Os cicatrizes criaram isso? Serafitas. É, era o que eu ia dizer. É bem legal. O que é legal? Tipo, impressionante. Incrível. Proteja elas. Será que a sua profetisa tinha ideia do que ela estava começando? Ela salvou muita gente. De um jeito inexplicável. Ela explodiu caminhões e matou soldados. Acho até fácil explicar. Você leu os escritos dela? Passei o olho. Te faria muito bem. Sei. Eu vou primeiro dessa vez. É sério? A gente vai subir mais? Eu ainda não tinha dito. Mas meus pêsames pelo seu filho. É uma honra. Ele foi pra junto da profetisa. Ele morreu bravamente.
Vocês devem sentir muito frio. Sentimos sim. Obrigado. Os anciãos nos ofereceram outro filho. É uma grande honra. A Elizabeth está muito grata. Só não sei se ela está pronta. Os anciãos sabem o que fazem. Vai ser para melhor. Tio! Estou atacando aqui! É a aposta! Com uma lomba! Cicatrizes, exclusões. Serafitas, que seja.
É. Cusões. Nunca ouvi você xingar antes, Lev. Foi a minha primeira vez. Pra onde agora? Pera, já sei. Pra cima. É. Elevador. Uhum. Aí, puxa essa porta pra baixo. Só na fraqueza alcanço minha força genuína. Isso é da profetisa? Achei que fossem contra a eletricidade e esses pecados do mundo antigo. Tem exceções. Especialmente para soldados. Que conveniente. Então, você gosta dessa profetisa mesmo, com os seguidores tentando te matar em nome dela? Ela não ia querer nada disso. Não tem violência nos escritos dela. Melhor avisar isso pro seu pessoal. A gente não apedrejava nem enforcava ninguém com ela viva. Pega e distorce as palavras dela. Leia o livro. Tá.
Tá ventando bem aqui. Porra é essa? É a ponte. Lé, me segue. Merda! A gente vai devagar. Eu não sei se eu consigo. Não é tão ruim quanto parece. Passa por aqui direto? Uhum. É mentira. Não é, não. Quer dizer, não é a rota mais popular. Ai, meu Deus. Só tenta não olhar pra baixo. Como você tá? Esperando aquela força genuína lá. Mané. Legal. Quê? Esquece. O que tá rolando entre você e o seu amigo Owen? Meu Deus, leva agora? Só parecia bem tenso. Só vai! E ficar impressionado? Ainda não. Por quê? Por quê? Você vai ver. Puta merda, Lev! Vai ficar tudo bem. Olhe em mim. Merda! Morrendo de medo. Que nada te falar da profetisa. Nunca tive medo de altura. Tem medo do quê? Do oceano. De cachorro. Ai, puta que pariu. Tá quase. Merda. Aí, olha. Já dá pra ver o hospital. Ai, porra. Foco em mim. Não consigo, Lev. Eu não consigo. Consegue sim. Você vai conseguir. Go!
Tá pronta? Me dá um minuto, por favor. Tá bom. Tá. Vamos lá. Onde agora? Eu não sei. Como assim? Esse é o prédio certo, mas eu nunca vim pra essa parte. A ponte deixa a gente nos fundos. Isso é novidade pra mim. Tá, bom. Vamos ver como a gente faz pra descer. Se esse é o pior, a gente deu a maior sorte. E se não foi sorte? E se foi? Tem lobo que crê em Deus. Eu já ouvi lobo rezando. É, mas eu não creio. Se é pra morrer, vou morrer por mim mesma. Então, por que você tá aqui? Por que você voltou pela gente? Culpa. Do quê? Você não deve nada pra gente. Eu só precisava aliviar o peso um pouco.
Aqui é a descida. Se a gente chegar na rua, vamos estar do lado do hospital. É só um corpo. É dos seus? Não. Dá uma olhada nas roupas. Aqui. Tá escuro lá embaixo. Já saquei como é. Lev, tem infectados nesse prédio? A gente sempre pega o elevador e desce tudo. Eu não sei dizer. Pra onde agora? Eu não sei. Como assim? Esse é o prédio certo, mas... eu nunca vim pra essa parte. A ponte deixa a gente nos fundos. Isso é novidade pra mim. Tá, bom. Vamos ver como a gente faz pra descer. Se esse é o pior, a gente deu a maior sorte. E se não foi sorte? E se foi? Tem lobo que crê em Deus. Eu já ouvi lobo rezando. Se é pra morrer, vou morrer por mim mesma. Então, por que você tá aqui?
Por que você voltou pela gente? Culpa. Do quê? Você não deve nada pra gente. Eu só precisava aliviar o peso um pouco.
Aqui é a descida. Se a gente chegar na rua, vamos estar do lado dos caras. É só um corpo. É dos seus? Não. Dá uma olhada nas roupas. Aqui. Tá escuro lá embaixo. Já saquei como é. Tinha ordens para esvaziar o lugar todo. Lev, tem infectados nesse prédio? A gente sempre pega o elevador e desce tudo. Eu não sei dizer. Esporos. Bota a máscara. Eu não tenho. Vocês não acreditam em máscaras de gás? A gente estava fugindo. Vou ver o que dá para arrumar. Fica aqui. Se afasta. Vai mais. Se você morrer, eu fico preso aqui. Então reza para eu não morrer. Tá bom. Máscara, máscara. Puta merda, esse prédio já era. Merda. Só fica em cima, tá?
Eu devo estar louca. Até que enfim. Pode se matar, mas não estraga a máscara. Trouxa. Tá boa. Tá. Vamos achar o leve.
Pronto. Acabou. Tomara. Merda. Toma aí um. Espera aí. A gente está demorando muito. Não dá pra ir mais rápido. Se a gente morrer, sua irmã tá ferrada. Pronto. A gente consegue. Achou um jeito de descer? Não. Abby, e aquilo ali? Aquilo é uma mangueira? Leva, joga aquilo para baixo. Já vai. Vou descer. Cuidado. Calma. Você consegue. Corrente, esteja calmo. Deus. I
Puta merda. Aquela coisa estava crescendo na parede. Tava. Agora não tá mais. Odeio demônios. Nem me fala. Quantos andares a gente ainda tem que descer? Não sei. O prédio é grande. Thank you.
Putz. Lev, que bom que a gente pegou esse atalho. Mesmo com todos esses demônios? Essa é a piada, Lev. Tá. Você? Não. Ótimo. Vamos seguir.
Tudo bem aí atrás? Uhum. Esse prédio. Não desanima. A gente está quase na rua. Ok. Progresso. Tudo bem aí, Lev? Uhum. E você? Sinceramente, não tô no meu melhor dia.
Puta merda. Tem demônios demais. Vou continuar procurando uma saída.
Se prepare. Thank you.
Ali atrás. Tem uma luz. Aí, garoto. Bora. Você foi mordida? Não. E você? Não. Seu não tá mais pra um talvez. Tô limpo. Juro. É que isso foi tenso. Mas olha, você arrasou.
Vamos lá. Prédio de merda. Isso aí. O que é isso aí? Uma moeda. O que é moeda? O quê? Pode tirar a máscara. Valeu. Bem ali. Conseguimos. É mesmo. Tá vendo aquele elevador? Uhum. É por ali que a gente teria passado. Nenhum infectado. Maneiro, Lev. Melhor não contar aos outros o que aconteceu. Eu não quero a Yara preocupada. Você é um bom irmão. Posso fazer uma pergunta? Pode. Se arrepende de raspar a cabeça? Não devemos ter arrependimentos na vida. Lev... Eu devia... era ter fugido. Aí... a Yara não teria se metido nessa. Ela estaria em casa cuidando da nossa mãe. A sua mãe precisa de cuidados? É a nossa mãe. É o nosso bebê.
Pra onde a gente vai? Deve dar pra gente subir ali. Você só vem até aqui. Quê? Pera, por quê? Porque eles querem matar você. Comigo eles só querem uma partida de revanche no Gamão. O que é Gamão? Eu vou entrar pela frente, vou pegar tudo e voltar pra cá. Você vai ficar aqui, tá? Tá. Abre o portão! E aí, galera? Oh, você nadando aqui? É, o barco estragou. Preciso de suprimentos médicos. Tô fazendo um lance pro Isaac. O Isaac pediu pra gente transportar isso tudo. O que ele quer? Não posso falar. É um lance longe da Bave. Bom, estamos guardando tudo isso pra levar. Dá uma olhada, vê se alguém tem o que você precisa. Aí, a Nora tá por aqui? Ontem ela disse que tava partindo. Acabou de ir com o último transporte, mas ela volta. Tá, valeu. Como eles estão fazendo pra conseguir recrutas? Talvez eles façam lavagem cerebral em todos os intrusos que entrem aqui. Tem aí? Tala, abaixador de língua, comadre. Tem alguma coisa cirúrgica? Vi umas coisas assim lá dentro um tempo atrás. Valeu. Ele atirou no Tene? Se ele der sorte, as cicatrizes acham humilhantes. Oi, gente. Oh, Abby? Ficou sabendo do Tene? Ouvi uns rumores. Espero que não estejam espalhando. Não. Não estamos, não. Que bom. Continuem assim. O que é isso?
viu, porra. Falar com Hans. Oi, urso. Mandaram você pra cá? Cachorro lindo. Fala aí, Abby. Opa.
Ainda estão limpando essa área? Aham. Um andar de cada vez. Ainda tem suprimentos aqui? Certeza. Ainda tem muitos andares pra gente ver. Ah, boa sorte. Eu adoro esse clima, mas se molhar a arma... E aí? Abby, mandaram você pra cá também? É, maior corre. Preciso de suprimentos médicos. Pode me mostrar onde eu posso. Acabei de falar com o Isaac. Ele quer você de volta na base. Deixa eu falar com o Isaac. Só cara a cara. Você volta com o próximo carregamento. Foi mal. O que ela fez? Tava sumida desde ontem. Me dá as mãos. Merda. Você vai acabar deslocando o ombro. Nora. Uau. Nunca pensei que fosse ver o Isaac bravo com você. Encontrou o Owen no aquário. Conversei com o Manny. Preciso de suprimentos médicos. Por quê? O que rolou com ele? Síndrome compartimental. Antebraço esmagado. É você que está tratando ele? Amel. A gente não tem muito tempo. Jesus. Já encaixotamos e despachamos uma parte desses suprimentos. O que foi? Mas ainda não terminamos os pisos de baixo. Lá vai ter o que eu preciso? Provavelmente vai, mas... a coisa tá feia por lá. Vou ficar bem. Se você for pega, eu não tenho nada a ver com isso. É lógico. Beleza, vamos lá. Síndrome compartimental. Merda. Uhum. A sorte é que ele namora uma médica. A Mel tá bem? Tá sim. Ai, ela ficou bem zoada quando o Isaac falou com ela. O Isaac falou com ela? O Isaac interrogou todo mundo. Quando descobriu que você tinha ido. Não pegou leve com ela. Alguém falou? Não. Nora? Tô indo pra onde? Pegar a Abby. O barco tá pronto pra ir. Tem umas caixas minhas...
Nora? Tô indo pra onde? Pegar a Abby. O barco tá pronto pra ir. Tem umas caixas minhas no terceiro andar. Podem trazer elas antes? O barco tá bem cheio. Vai, eu não quero passar o dia todo aqui. Tá bom. Valeu. Tchau, fulão. E você tá bem? Sempre. O Manny tá muito preocupado com você. Ele sabe que eu tô aqui? Vai saber logo, aposto. Então, qual o plano do Owen depois que a Mel tirar aquele... Aguenta aí. Tudo limpo. Tá, enfim. Qual o plano do Owen quando a Mel tirar aquele braço? Ele tem falado de Santa Bárbara. Ele sabe que é uma roubada, né? Pô, eu tô morrendo de pena da Mel. É. Eu também. Ok. Aqui nesses andares tem a UTI, o centro de trauma e algumas salas cirúrgicas. Perfeito. A gente nem tocou nessa área por um motivo. O epicentro da cidade toda foi aqui. Os primeiros infectados ficaram aqui antes da epidemia. Vai estar uma floresta lá dentro. Delícia. Já dei sorte com elas. Boa ideia. Longa seja a sua sobrevivência. E rápida a minha morte. Te vejo lá na base. Em breve, tomara. Sim.